Olha a situação, acabou de cair a estrutura. Cê é louco. Aí galera, vai vendo! Equipe Roseta! Ó, aquele gordinho tá passando mal, ele tá encalhando, ó, tchau. Rapaz, tchau. Ó, e tem até cachoeira do camarote aqui, tá troca? Ó, opa, agora molhou, hein? Nossa, santa para a barbaridade, ó. Caiu, ó. Capa de chuva, rapaziada. Porque a coisa tá feia aqui, hein? Tchau, obrigado!